Thank you.
Emerson, quer dar um salve? Dá um salve aí. Boa noite aí. Queria agradecer a todo mundo que está presente aqui, ó. Vamos bater palma pra vocês, vocês merecem. Agradecer também a galera que está mostrando aqui, ó. Secretaria de Cultura, tá junto, Prefeitura de Tatuí, Instituto Mano Crio, Rap no Fone, Cido Black, o Kemi aqui, ó. Tem um salve de troféu aqui, ó. Quem precisar de troféu aí pro campeonato, só dá um salve no Kemi lá. Ele não sabia ser dele. Faz camiseta também, mano. O trampo dele é louco. Entendeu? Fiz os celulares também. Agradecer a todo mundo que está presente aqui. Essa foi linda, galera. Valeu. Obrigado. Quer falar? Bom, galera. Só pra lembrar, dia 24 de setembro, lá em Ramalho, a gente vai estar fazendo a 11ª Leva de Show de Bola. É um evento que já tem há muito tempo na cidade. Sempre mais voltado para o lado social, arrecadando alimento, arrecadando brinquedo e com essas arrecadações que a gente consegue, a gente faz uma site dentro das favelas dele, lá da City, e depois a gente faz um pouco ritual com a criançada, e aí depois que a gente entrega os brinquedos. Então é um evento que é de extrema importância, né? Para você que está levando um brinquedo, um alimento, e a gente sabe a dificuldade de muita gente que não tem. Então a Reactive Boys é bem focada para isso assim. A gente vai ter o 3 vs 3 Kids, que é de 8 a 13 lá. A gente vai ter o 1 vs 1, de Boy e Girl, e 7 de Kids de 14 a 17. Né? A gente vai ter exposição de Lowrider, vai ter exposição da Boombox Brasil, vai ter grafite, vai ter poesia, vai ter várias atividades lá. Beleza? Valeu, quero agradecer aí a todos os B-Boys e Girls daqui do interior. Pelo convite aí, o Emerson. Peço aí licença na casa para entrar e peço para sair também. Valeu! Então vamos lá. Cadê o pessoal do iniciante? Em primeiro lugar aqui, Eduardo. Salve de palmas para Eduardo. Cheguei, Eduardo. Vamos ver quem é o campeão desse ano, Pedro Jurados!